Deus é surpreendente, porque Ele ouve as nossas orações nos mínimos detalhes. Essa festa, tudo o que vemos aqui, o tempo, é resultado das nossas orações. Você sabe bem disso. Glórias ao Senhor, porque o tempo está assim. Oramos tanto, não foi? E Deus atendeu o nosso pedido. Quero dizer a você, amor, que... Benzinho. Que você é resultado também das minhas orações. Eu lembro que eu fiz uma oração, uma simples oração ao Senhor. Uma pequena oração que para mim até eu me admiro. Senhor, eu quero uma esposa, Senhor. Eu quero uma esposa. E na oração eu disse alguns detalhes. Eu quero uma esposa assim, assim, assado. Temente ao Senhor. Que ame a obra do Senhor. Que goste de crianças. Meu Deus, você é incrível. Você ama crianças. E eu pedi na minha oração: Senhor, vocês vão se admirar, mas é verdade. Eu disse: Senhor, que tal se ela for loira? Senhor, e se ela for de olhos claros, Senhor? Seria maravilhoso. Terceira opção: Senhor, que toque o violino. Meu Senhor, pessoal, ela toca violino muito bem. Uma violinista de mão cheia. Verdade. Deus é surpreendente. Você é o amor da minha vida. Sou muito feliz por ter você comigo. Você tá linda. Demais nos outros, que não só pensa em você, ou seja, não é egoísta. Você é aquilo que eu sempre pedi pra Deus, em todos os detalhes. Então, você. E desde o dia que você nasceu, André, que eu e Edileuza oramos por Mara. Mara não havia nascido ainda. E nós dizíamos: Senhor, a menina que vai ser a esposa de André, que ela, se já nasceu, se está nascendo, ou se vai, quando vai nascer, que seja numa família abençoada por ti, uma família controlada, uma família cristã e que sirva ao Senhor Deus como nós o fazemos.